Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente, vídeo de favoritos desse mês que passou. Eu achei que não ia dar tempo, porque eu tava com dor de dente, não tava fazendo vídeo. Passei umas 2 semanas aí, uns 10, 12 dias sem fazer vídeo. E eu falei, meu Deus, não vai dar tempo de fazer o favoritos do mês de junho, porque já vai passar, já vai pular pra julho e eu não vou fazer, mas enfim. Tá aí, tá na primeira semana de julho ainda, então ainda tá valendo. É, eu tenho uns produtinhos aí pra falar pra vocês. Na verdade, tem produtos que eu ainda vou fazer, são 2 produtos de cabelo que eu ainda quero fazer resenha, quero fazer um vídeo só sobre eles. Assim, eu não acho que eu tô usando tempo suficiente pra falar, assim, absolutamente tudo que eu quero falar sobre eles. É, mas eu tô usando tempo suficiente pra dizer que eu tô gostando pra caramba. Então, tá sendo meu favorito desse mês. Porém, eu ainda vou usar mais e vou fazer uma resenha mais específica para cada um deles. São 2 produtos que eu comecei a usar esse mês de junho que eu quero mostrar pra vocês. Que é, um é a Inoar Doctor, a máscara de nutrição. Eu sei que tem as 3, né? Tem reconstrução e hidratação. Mas eu comprei só de nutrição, que era o que eu precisava, na verdade. Então eu comprei da Inoar. Assim, gente, tô gostando, usei 2 vezes só. Eu faço cronograma capilar, mas eu lavo meu cabelo só uma vez por semana. Então é muito complicado, assim, porque, né, eu não uso, no caso, em um mês não dá tempo de eu usar a máscara a quantidade suficiente pra realmente fazer uma resenha, né? Então eu resolvi primeiro falar delas, falar das máscaras, tô gostando por enquanto, então eu resolvi já colocar nos meus favoritos desse mês. É, porque são máscaras boas, porém, para uma no caso, uma revisão, né, como é que é, um resumo mais, assim, detalhado, eu vou precisar usar um pouco mais. É, tô gostando, foi o que eu falei, paguei, acho que nela, putz, gente, devo ter pago uns R$40, mais ou menos, nela, nessa Doctor da Inoar, máscara de nutrição. Ela é liberada pra low pool, não sei se pra no pool é, mas pra low eu sei que é. Então, assim, tô gostando bastante, por enquanto tá sendo um dos meus favoritos de junho, mas foi o que eu falei, eu vou fazer um videozinho, deixa eu virar aqui mais pra mim que tá muito pro lado de lá, um videozinho de resenha pra falar mais coisas, mais detalhes sobre essa máscara, tá, gente? Outra máscara que tá na mesma situação que essa, que eu também quero ver se eu uso mais vezes pra fazer uma resenha pra vocês mais detalhada, essa anabolizante suplemento capilar. Essa aqui foi uns R$90. Mas vem bastante, né, gente? Vem 1 quilo. Tem óleo de coco, aminoplex, proteína de soja, creatina, arginina, vitamina, Pro B5. Essa aqui é máscara de reconstrução, tá, gente? No cronograma ela vai como reconstrução. Então é da Forever Liss anabolizante, ó. Esse aqui, se eu não me engano, não é recomendado pra low pool, tá, gente? Até onde eu sei, não sei. Esse aqui eu não tenho certeza, teria que verificar mesmo. Mas tá aí, 1 quilo. Não curti o cheiro. Eu tô acostumada com cheirinho assim, tipo doce, mas é um doce mais assim de comer, sabe? Iogurte, essas coisas que é os produtos da Lola tem, né? Que eu adoro. Esse aqui é um doce mais assim, não sei, não curti. Não gostei. É, tem gente que gosta. Ó, como é que é? Não sei, é um doce meio enjoativo. Eu não curti esse cheirinho assim, não. É um doce, parece que mais assim infantil. Parece cheirinho de neném misturado com açúcar, não sei. Enfim, gente, mas tô gostando, usei poucas vezes, mas tô gostando, mas eu ainda pretendo, foi o que eu falei, fazer um vídeo de resenha só sobre essa mascarinha pra vocês, tá? Deixa eu fechar bem. É, outro produto que eu tô amando, esse eu tô amando mesmo, tô usando todos os dias, é a única coisa que me incomoda um pouco, eu não sei por que, gente, essa câmera vira mais pro lado do que eu quero que ela vire. Mas o cheiro me incomoda um pouco, porque é um cheiro bem assim de mato, sabe? É um cheiro forte de mato.
Mas na pele é uma delícia e o cheiro passa rápido. Você passa, você vai sentir um cheiro mais forte, né? É um produto orgânico, um produto natural, é da Cativa. São produtos de skincare, a maioria, acho que toda a marca da Cativa são skincares assim, com produtos orgânicos, naturais, sem muita química, sem nada disso. Esse é o creme facial. Eu até nos outros, nos favoritos do mês passado, eu mostrei vários da Cativa que eu tô usando também, que eu também tô adorando. E esse aqui foi um creme novo que eu comprei pra esse mês e gostei bastante. Foi o que eu falei, esse aqui é mais rejuvenescedor. Rejuvenescedor, é isso? Tem óleo de café, physalis e araucária. Essa parte da araucária é que é a questão. O cheiro da araucária é bem forte, assim. Mas enfim, é muito gostoso. Você sente assim. Eu tô passando só durante a noite. Só durante a noite. Então eu faço a limpeza da pele, né? Com a esponjinha, o esfoliantezinho e tal. E daí eu deixo ela bem limpinha, daí eu passo esse creminho. Mas assim, gente, o cheiro é na hora, assim. É o cheiro de pinha, sabe? Pinha. Essas pinha. É cheiro disso. Você passa, assim, na hora você sente um cheiro forte, assim, de pinha, né, de mato. Mas, assim, é rápido. É tipo uns 10 minutos já você não sente mais nada. Ó, se chama, é o creme facial da Cativa. Ó, é esse aqui. Ali, ó. Como é que é? Biomas do Sul. Creme facial, opa, deixa eu ali de volta, ali. Com óleo, olha lá, óleo de café, mais araucária e mais esse outro nome ali que agora eu esqueci. Eu tô vendo de trás pra frente e não consigo. Da Cativa. Ó, 75,5,7% dos insumos orgânicos rastreados. E assim, é uma marca, Cativa Natureza, ela é uma marca de vários produtos, tem de tudo, tem desde cosméticos até alguma coisa de maquiagem também. São valores que não são altos. Esse aqui eu paguei acho que menos de 40 reais, foi uns 35 reais. Vem num potinho, deixa eu abrir pra vocês, que eu acho que da outra vez eu não abri o potinho. Vem um potinho assim, ó, e você, né, e tem um pump aqui em cima, ó. E ele super rende, gente, você põe um pouquinho. Você vê que ele rende bastante no quando você espalha, sabe? E assim, eu tô adorando. Que quando eu espalho assim de noite, eu sinto a minha pele... Ai, uma coisa tão gostosa na pele, sabe, gente? E assim, eu não tô tendo problema nenhum com pele. Nenhum, assim. Minha pele tá ficando agora, ultimamente, mais saudável do que nunca, assim. Eu sinto a minha pele, sabe, gostosa, hidratada e brilhosa, enfim... Enfim, e tô usando bastante produtos da Cativa. Então, assim, super recomendo. Outra coisa que eu tô usando, Natureba também, é o desodorante da Forever. Eu já uso a pasta de dente da Forever. Inclusive, acho que eu vou fazer uma resenha pra vocês sobre a pasta de dente. E agora eu tô usando esse... Na mesma loja que eu fui comprar a pasta de dente da Forever, eu achei esse desodorante da Forever também. Pra mim é enorme, grande. E não tem, e ele, todos os produtos da Forever são produtos naturais, né, gente? Então não tem alumínio, não tem nada disso que, né, que alumínio, né, no desodorante é cancerígeno e coisa e tal. Então, e eu não gosto de usar esses desodorantes comuns. Então eu comprei esse Aloe Ever Shield, desodorante em bastão. Tô gostando bastante, bastante, assim. Ele não tem um cheiro forte, o cheiro é super fraquinho. E assim, gente, segura assim a noite toda, até você tomar banho. Então assim, é ótimo. Tô gostando bastante de usar. E tem um cheirinho tão suave, sabe? Bem gostoso. Eu decidi mostrar pra vocês até o desodorante, porque realmente é uma coisa diferente, né? Não é que tipo, eu tô mostrando, sei lá, um Rexona ou qualquer coisa. É uma coisa diferente que eu tô falando, meu, se você pensa em trocar, né, em ficar mais natureba nesse lance também... recomendo, né, por isso na verdade que eu tô mostrando, né, que, deixa eu pegar esse desodorante e tô mostrando, porque é um desodorante diferente e assim, super recomendo, se você
né, gosta desse tipo de coisa mais natural, mais menos químico, coisa e tal. Indo ainda por, nesse sentido, eu testei um shampoo e condicionador. Eu, na verdade, comprei dois pacotes desse, por isso que esse tá lacrado. É, um eu tô usando e tô gostando muito, que com certeza é liberado pra low e no pool. Não, no pool não, né, porque daí não tem shampoo. Mas pra low pool, com certeza, os dois são liberados. Ele é uma fórmula sem parabenos. Ó, é da Ecologie Plus. Essa Ecologie Plus eu sei que tem bastante coisa bacana, assim, sem muito químico. Esse kit é shampoo e condicionador, tá, gente? Ó, Ecologia é do mesmo... Veio na mesma... num kit. Isso aqui eu comprei, gente, no macro. Pelo que eu notei, vende, assim, em mercados tranquilamente. E eu tava comprando e tava lá olhando a fórmula, né? Porque quando eu compro em mercado, eu tenho que ficar olhando, sabe, o que tem, os ingredientes e tal. Eu sou assim. E porque eu não gosto de comprar coisa que tenha ingrediente forte, sabe? Que tenha certos ingredientes, são químicos fortes. E eu achei esse aqui, eu achei o máximo, ó. E tem bastante coisa. Tem máscaras de cabelo, tem creme desfrizante. Preciso, gente. Creme desfrizante. Ó, esse aqui eu nem tinha visto, sem parabéns. Olha que beleza, vou buscar. Enfim, ó, anti-caspa, anti-volumante e esse é o equilíbrio. Eu paguei, gente, no kit, ó, é um kitzinho, shampoo e condicionador. Eu paguei no kit R$18. É, vem 275ml e, sinceramente, é pequeno, assim. Pra gente é meio pequeno, por isso que eu comprei dois. Mas, assim, R$18 eu achei que vale a pena e a proposta da Ecologia é bacana, né? De produtos sem parabenos e tal. Aqui tá a linha toda. E nossa, já olhei esse produto aqui agora, ó. E vou. E quero super comprar porque meu cabelo tá com problema de frisante, sabe? De frizz. E vou super ver aonde tem. Mas enfim, adorei. Adorei. As crianças gostaram também, porque aqui a gente usa com os meninos, né? A gente divide com os meninos, que são maiorzinhos. Eu e o Paulo. E já a Elisa daí tem um só pra ela, né? Mas enfim, tô adorando, eles gostaram também. E eu sempre procuro produtos assim, sem parabenos, sem químico, sem nada, né? Mas estilo low pool. Então com certeza esse aqui é low pool, super liberado. Gente, é isso. Os favoritos desse mês foi esse, foi bem natureba. E não esquecendo que eu vou fazer então a resenha das máscaras pra vocês, tanto da anabolizante quanto dessa Inoar Doctor Nutrição, tá, gente? Obrigada, se vocês gostaram, muito obrigada. Se não gostaram também, desculpa. E é isso, até o próximo vídeo de favoritos. Se vocês não se inscreveram no canal, se inscreve. Aqui tem de tudo, gente. Não é só favoritos, não é só beleza. É gravidez também, porque eu tô grávida, né? Então tô fazendo diário de gravidez. É filhos, é família, é um monte de coisa. Então assim, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Beijo. Esse é o canal da Karine Ribeiro.